Sobre esse episódio entre o Datena e os ateus, vale ressaltar o seguinte: o Datena ele faz uso de diversas falácias, né? Então, por exemplo, argumentum ad hominem, que é um ataque ao argumentador, né? Ao acusar os ateus de serem criminosos, ele não está discutindo ateísmo, ele está simplesmente classificando. É a mesma coisa que o misógino faz contra as mulheres, ou o homofóbico faz contra os gays, ou o racista faz contra os negros ou alguma outra etnia. Então o Datena está se igualando a esse tipo de agressor. Ele também comete a generalização apressada, né? Ele pega um grupo e taxa aquele grupo de criminoso, sem explicar a relação que tem entre ser ateu e ser criminoso. O Datena também se esquece que, por exemplo, a religião evangélica está altamente disseminada nas prisões, né, nos presídios, e isso não impede que a pessoa cometa crime, né? Quantos ateus tem nos presídios, né? É uma boa pergunta. E um outro dado interessante, é só pegar os países que têm mais ateus, né? Por exemplo, Suécia, Dinamarca, Noruega, Finlândia, o Japão. São países extremamente desenvolvidos e índice de criminalidade baixo. Então, esse argumento do Datena cai por água abaixo, né? Mas é até legal essa discussão porque coloca o ateísmo em tona. Então já tem uma discussão na internet sobre até denúncias ao Ministério Público Federal, que é super válido. Mas um conselho que eu dou, que eu acho legal, que tem um efeito mais imediato, seria primeiro os ateus se organizarem para não assistir o programa do Datena. É claro que somos em menor número, isso aí não vai ter um impacto significante no programa, na audiência, mas vai ser interessante como protesto. Tentar convencer outras pessoas do mesmo, né? A reduzir a audiência dele, é um jeito de impactar. Outra coisa seria evitar comprar produtos de empresas que patrocinem o programa do Datena. Então, se você vê uma propaganda no programa do Datena, não compra aquele produto, né? Se possível, envie um e-mail para a empresa, para que não anuncie no programa dele. Então é uma forma da gente cercar, né, e atacar diretamente o que interessa ao Datena. Afinal, para quem ganha meio milhão de reais ou mais, né, ele parece que até recusou uma proposta de R$ 800.000 por mês do SBT. Então ele não está ligando muito, né? Está ganhando para falar o que fala. E enfim, a estrutura que ele está montado é baseada na audiência e no patrocínio, nas propagandas. Se a gente consegue minar essa estrutura, o Datena cai. E como a maioria dos apresentadores, o Datena é um oportunista. Como eu falei, certamente ele não faria tais declarações contra ateus na Suécia, por exemplo, porque lá ele não teria audiência nenhuma, né? Ele faz o Brasil, que é o maior país católico do mundo. Mas parabéns aí a todos que mostraram a cara, a indignação, porque os ateus têm que mostrar a cara, eles têm que falar, têm que ter uma exposição maior, não pode deixar passar batido, tem que protestar mesmo, seja via Twitter, página, YouTube, onde for, né?